Eu lá em casa criava uma cabra, a bicha era inocente, só fazia mel. Até um dia que chegou um cabra, um malfazejo chamado Xavier. E ele logo que desceu do carro, olhou pro animal com a cara de enxerido, disse umas coisas nos ouvidos dela, levou para uma moita e deve tê-lo seduzido. Pois a cabra agora não quer nada, é só de olho na estrada, chamando Xavier, Xavier. A cabra agora não quer nada, é só de olho na estrada, chamando Xavier, Xavier. Dá até dó de ver o animal nesse estado de nervo, nessa depressão, nessa angústia, morrendo de saudade desse tarado que chegou de caminhão. Pois a cabra agora não quer nada, é só de olho na estrada, chamando Xavier, Xavier. A cabra agora não quer nada, é só de olho na estrada, chamando Xavier, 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 Xavier. Rapaz, a música do Xavier ficou muito boa. É outro lançamento nosso aqui do Leroy White. Aliás, deixa eu tirar logo esse violão aqui para a gente ficar mais à vontade, né? É, tem que ficar à vontade, porque você sabe que você não pode tirar o Xavier era doido pro cabra, não era, Falcão? Ô, bicho, para gostar de cabra. Pensa num cabra chegado. Você também é meio assim, zoófilo, Valdeci, você gosta de um bicho? Ah, não, eu criei no interior, eu fui criado com leite de cabra mesmo. Foi, né? Foi. Ah, calma. Por falar nisso, Wanda, é verdade que o Valdeci era chegado numa cabra, numa galinha? Chegado numa cabra, chegado a, também o leite do bode. Ixi, Maria. Aí o bode da leite, parece que é doido. Aí arriscado da bode. Tinha o bode oiô que dava leite? Conversa é essa. Pai, deixa eu explicar um negócio aqui. Ó. O pessoal está perguntando. É o seguinte, Leroy White, esse novo Leroy White é toda quinta-feira às 22 horas. Aí tem uma reprise no domingo às 16 horas para aqueles cabavéis que perderam na quinta e que tem raiva do Luciano Huck. Não aguenta mais olhar para o Luciano nem para a Angélica. Então, assiste o Leroy White de novo no domingo. E no meu canal do YouTube, que é o Falcão Mais. Falcão Mais é assim, o Falcão marca aquela cruzinha demais, sinal demais. Certo? Você bota lá que toda sexta-feira eu vou colocar lá o programa completo que passou na quinta e vai ficar lá para o resto da vida. Até seu tataraneto vai ver, que não vai sair mais lá do YouTube nunca. Pronto. É verdade. É isso aí. Uma coisa é certa. Da mesma forma que Jesus restaurou a vista do cego Bartimeu, claro que o mestre também poderia curar o Valdeci. Eu só não garanto que ele dava um jeito, era no chifre. Não sei. Não sei se Jesus era... Não, o chifre, ele não mora por aqui, não. Mora no interior. Eu não sei se J. Cristo era versado em chifre. Naquela época já tinha, né? Tinha chifre. Claro, rapaz, não sei. Aí a humanidade eu... nunca viveu sem um chifre. Mano. É, isso é verdade mesmo. É verdade. Na tábua dos 10 mandamentos, preste atenção nesses 3. Pague as contas, ande na linha, não roube galinha pedrez. Aí pode contar comigo e o meu pedido de amigo, Mateus 15, 16. É o versículo. É, o versículo. E esse aqui é o velho novo Leroy White do Falcão, negado. De volta à TVC depois de uma quarentena de bem uns 3 anos, pelo deserto. Sabe aqueles 40 dias que J. Cristo passou no deserto? Foi mais ou menos que nós passamos fora. Multiplicado por não sei quanto. É isso aí. Leroy White volta para ensinar que, sob a luz da consciência, Deus fez de tudo bem feito. O homem é que faz a divergência. Está tudo feito aí. Aí os cabos ficam, nem sei o que, nem sei o que, nem sei o quê. E é melhor assistir ao Leroy White do Falcão do que passar o dia nu, dentro de casa, esperando a criatura sentir vontade. Ixi. Sentir vontade de assear os pés. Ah, aí é de lascar, rapaz. Adacir, você foi casado já quantas vezes? Rapaz, eu fui casado 2 vezes. Todas as duas errou o chifre? Não. O chifre foi só. Rapaz, Falcão, é o seguinte, vou falar sério mesmo agora. Sim. Vocês falam em corno e tudo, mas eu não tive esse dom aí não, viu? Olha aí, mas, chifre, olha não. Aí, Falcão. Nunca sei o que, eu botei as duas mãos no fogo. Jota Cristo não disse isso não, mas todo corno é cego. Ah, isso aí é verdade mesmo, todo corno cego é cego. Corno. Não. Todo corno é cego. Todo corno é cego, tranquilo. E todo cego é corno. Não, aí não. Não, não é, Bobo. É não. Como é que o sujeito... Agora todo corno é cego. Três anos para trás aqui... E a mulher lá no interior dos matos, com um bocado de galinha, cavalo, jumento e... Ixi! E diabo, isso, eu não sei como é que o cabo ainda acha, porque é tão bom ser corno, rapaz. Não tá mudando. Não, mas é porque eu não tive esse dom, não. Agora o Bubu aqui... Sim. O Bubu é o seguinte, é mais corno que um galo chinês.
E o nosso convidado de hoje é um historiador, escritor, professor do Colégio Militar de Fortaleza, torcedor, vale me Deus, vamos torcer Fortaleza, do Tricolor de Aço. Então é curto. Vixe Maria. Hoje, ainda bem que vocês não vieram com aquela máscara do Ceará hoje. A minha, eu deixei em casa hoje. Ele é espírita cristão e palestrante e presidente da Federação Espírita do Estado de Ceará. E veio ao Larry White para falar do novo livro que ele está acabando aí de escrever, de 1.200 páginas, que será lançado agora brevemente. A obra retrata a vida do cearense nascido no Riacho do Sangue, doutor Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante. Para quem não sabe, daqui a pouco nós vamos explicar quem foi esse cabo aí. E para falar do livro Bezerra de Menezes, o livro é o seguinte, é Bezerra de Menezes, o homem, seu tempo e sua missão. A mais completa biografia sobre o médico dos pobres, que era o Bezerra de Menezes. Aí eu chamo aqui o filho do saudoso, seu Luciano, meu amigo Luciano Klein, que já está ali só escutando a conversa, lá ele de lá para cá. Rapaz, o cabo é do bom. Tudo bem, Luciano? Rapaz, toda hora tem um negócio que a gente... Senta aí como se estivesse sentando no colo do coronel de Narnoeiro. Se lembra? Espírito das antigas. Rapaz, Valber, você conhecia já o Luciano? Hein? O me apresentou, mas estou conhecendo pessoalmente hoje, né? Rapaz, o homem só do cabo escrever um livro de 1.200 páginas é uma coragem medonha, né? Para eu desenhar todo esse pessoal que está aí ao lado dele. Sim, rapaz, os irmãos que estão do lado dele ali, você pode desenhar tudo, pode desenhar. Vou dar um jeito aqui. Não, mas eu acho que o doutor Bezerra vai dispensar. Fala o seguinte, você desenha só ele e o doutor Bezerra. E os outros, né? É essa mesmo, é surpresa. Legal. O Riacho do Sangue, Luciano, é hoje em dia o município do Jaguaribe, onde é o Riacho do Sangue? Exatamente, Falcão, na região do Vale do Jaguaribe, no espaço físico ou geográfico, onde atualmente se encontram especialmente a cidade de Solonópolis e Jaguaretama. Ah, sim, é mais para cá pouco. No, ali o açude do Castanhal não cobriu o lugar que o doutor Bezerra nasceu, não? Não, mas pegou uma parte da região. Inclusive um açude antigo que foi construído pelo pai dele, hoje está submerso. Quer dizer, pelo menos quando há o período de inverno habitual que nós temos, mais raramente, infelizmente, em nosso estado. E eu sei que, por exemplo, ali foi coberto o lugar onde foi morto o Tristão Gonçalves, né? Exatamente. O açude cobriu tudo. O professor Liberal de Castro, que era meu professor na Faculdade de Arquitetura, eu acho que ainda é, não sei se ele já se aposentou. Já se aposentou, é meu companheiro, inclusive, no Instituto Ceará, Histórico, Geográfico, Antropológico. Você deve ter feito umas pesquisas. Grande figura. Nesse lugar tudo aí. Que aí ele estava com a ideia de fazer no lugar que o Tristão Gonçalves morreu, fazer assim, tipo uma coluna que saia fora do açude, ficar sobre a lâmina d'água do açude. Mas acho que não fizeram. Não chegaram a fazer, não. Mas aí é o que eu vou lhe perguntar agora. Essa pesquisa foi grande, né? Quanto tempo faz que você está pesquisando isso? Falcão, desde 1993, praticamente, foi quando nós começamos a fazer essas pesquisas, objetivando conhecer um pouco essa figura extraordinária de um dos mais, diria hoje para você, com toda a franqueza, populares nomes da história do nosso estado do Ceará. Terra de Raquel de Queiroz, José de Alencar, do padre Cícero Romão Batista, uhum. Bezerra de Menezes é indiscutivelmente um dos nomes mais populares. Terra de Chicanis, terra de Renato Aragão, terra de Tom Cavalcante, terra de Falcão, então a terra dos bem-humorados que vieram à terra também para uma missão extraordinária. Antes de continuar, vamos ver a previsão do tempo aí do Valdeci, que a gente falou em açude, em Riacho do Sangue. Vê o que o Valdeci diz para hoje. Previsão do tempo. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, se você e a sua esposa fizeram distanciamento social rígido desde o ano passado, e a sua mulher apareceu barriguda, meu filho, é coronavírus, não, meu, é corona chifre. Corona chifre do filho. Ei, cuidado. Vai ser dois meninos e mais um corno na família. Eita, corno velho. Eu quero é cegar se não for. Ai, corno. O cara sai de casa sem ouvir o Rodeci, é mesmo que nada. Agora, Rodeci, eu fiquei pelejando para ver Pereira no mapa, você ficou com o chifre bem na frente de Pereira, pô. Pereira é ali perto, onde está mais ou menos aquele açude azulzinho ali do Castanhão. Pereira é naquela ponta. Seu chifre ficou bem em cima. Foi? Foi. Atrapalhou. Ah, esculhambou. Da próxima vez vamos corrigir. Mas eu não tenho chifre, não.
Ora não, se cobriu a cidade de Pereira todinha. Essa é essa. O município todo. Mas peraí, vamos voltar um pouquinho para falar primeiro de Luciano. Quem é Luciano? Estou vendo aqui que você é historiador, membro do Instituto Histórico, Geográfico e Antropológico do Ceará. Aquele famoso instituto que fica ali na Praça do Carmo? Exatamente. O que é que o cabo precisa para ser membro do instituto ali? Primeiro, gostar de história, da história local, especialmente do Ceará. Então, nós pesquisávamos já há bastante tempo no instituto, do qual faz parte também o citado grande referência da história, embora na área da arquitetura, o Liberal de Castro. Liberal de Castro. Que hoje está aí já na casinha dos 90 anos, firme, forte, continuando os seus trabalhos, continua escrevendo na revista do Instituto, que sai sempre anualmente. Então, é motivo de alegria e muita honra para nós também, como historiador e espírita, participarmos dessa agremiação. Certo. Você falou que é espírita. Você é espírita desde menino. Você já nasceu espírita, a família toda era espírita, ou você depois de grande é que se interessou? Na juventude, Falcão, nós tínhamos, à época, 21 anos, né? Começamos muito cedo no espiritismo, integramos o movimento de juventudes espíritas aqui de Fortaleza, no Ceará. Embora minha mãe ela tivesse uma mediunidade, meu pai também simpático ao espiritismo, e minha avó também frequentasse uma instituição espírita local, só por opção pessoal mesmo, pela curiosidade, essa busca juvenil à época de conhecer um pouco mais a respeito da vida, e das questões que sempre afligiram a criatura humana, a respeito da transcendência do ser e da imortalidade da alma, foi que nós começamos a estudar mais detidamente o espiritismo. Você é presidente da Federação Espírita Cearense. A gente pode dizer que o espiritismo no Ceará, esse espiritismo kardecista, é um dos mais fortes no Brasil? O Ceará é um estado... Sem sombra de dúvidas, Falcão. Aliás, segundo pesquisas, nas duas últimas décadas, ao lado do Amazonas, o estado do Ceará tem sido o estado onde... quantitativamente, mas vem crescendo o número de adeptos do espiritismo. Então, realmente, isso se deve ao interesse que a doutrina provoca em todos nós. Como é que você vê essa história? Eu vejo muito uma certa exacerbação, uma certa polarização entre as igrejas ditas evangélicas e o que eles chamam de espiritismo. Eles chamam de espiritismo, são as correntes afro-brasileiras, o candomblé, a umbanda e tal, e eles ficam sempre batendo na tecla de que isso não é coisa de gente séria, que é coisa do demônio, que não sei o quê. Eles nunca batem no kardecismo, mas através da umbanda, que a gente sabe que tem muita coisa do kardecismo, eles batem para valer nos espíritas em geral, né? É verdade, Falcão. Infelizmente, isso se deve, normalmente, à ignorância que eu coloco aí no sentido de falta de conhecimento em relação... as outras concepções de fé, porque nós temos de ter o máximo de respeito em relação a toda e qualquer profissão de fé, porque entendemos com o Espiritismo que todas as religiões, quando devidamente bem vividas, quando nós nos esforçamos, independentemente do credo que optemos por seguir, em nos tornarmos pessoas de bem, todas elas, sem exceção, são caminhos que levam ao mesmo fim, que é Deus. E em relação às religiões de matrizes africanas, que infelizmente, por razões até históricas em nosso país também são discriminadas, elas merecem o máximo de respeito, porque com há certeza. Muitas pessoas boas trabalhando no bem e divulgando uma mensagem de paz e de fraternidade. Quem está bem na sua religião, você pode prestar atenção. Primeiro, não vai criticar a religião dos outros. Nem vai se meter em picuinha nenhuma com religião de ninguém. E a gente sabe muito bem que... as pessoas só veem as aparências materiais, não se vê que dentro dos mais humildes pode ter espírito de luz, né, cara? Não, tem a menor sombra de dúvida. E ele, Jesus, dizia, sempre chamando a atenção da nossa postura, muitas vezes hipócrita na relação com o próximo. Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Então, o mais importante é a forma como você vive, com alegria, fazendo do mundo um mundo melhor, sem essa hipocrisia que, infelizmente, faz parte ainda... da nossa natureza humana, esse nosso lado sombra, que todos nós carregamos ainda intimamente. Rapaz, eu não sei se é o caso, não, mas é todo convidado que a gente vem aqui, a gente entra com a vassoura de varrer rastro de corno. Cadê? Porque às vezes, como eu sei que você vem acompanhado de um bocado de irmão aí, hoje é o outro, porque tem muito irmão, né? O outro. Bota esse corno pra dormir. Não dê mais cachaça a ele, pois ele anda revoltado. Porque agora tomaram a mulher dele. Peraí, Nico, peraí, que segundo o Valber, tem uns cabos aqui por trás. Passa aqui o Rô, aqui atrás dele também.
Tem rastro em todo canto aqui. Mas até aqui perto. E vai você o rastro também, você é corno eu também. Você é corno. É isso aí. Hoje. A gente faz essa brincadeira, todo mundo acha que no mundo espiritual não tem esse tipo de brincadeira também, não, Vicente? Nós continuamos a ser do lado de lá o que fomos na Terra. As pessoas têm uma ideia de que não, morreu... Não, roda assim, se o cara é corno aqui, continua lá. Roda. As pessoas têm a ideia de que morreu, virou santo. A história não é bem essa, não. É, Falcão, tá ruim para você, viu? Eu sei, a gente tá desaparecendo aqui na brincadeira, exatamente para o pessoal ver que não é aquela história que se dizia que o espiritismo é um negócio que... Não. Punha até medo nas pessoas, né? Todo. A própria a mensagem do homem de Nazaré é uma mensagem que nos traz sempre alegria, sempre esperança. O riso faz parte desse processo, é uma terapia tão necessária a todos nós, sobretudo nos dias atuais. Por isso que é importante, embora as dificuldades do caminho, as dores, os sofrimentos pelos quais todos nós passamos, sobretudo nesse período de pandemia que nos fez ficarmos um pouco isolados de outros tantos companheiros, como você lembrava agora, na abertura do programa, o retorno a uma atividade que é tão prazerosa, tanta gente, traz tanta alegria, principalmente ao nosso povo, que tem essa picardia, essa alegria, essa maneira extrovertida de ser. Então, nós temos que levar a vida dessa forma, Falcão. Pelo menos nós pensamos assim. Porque a mensagem de Jesus é uma mensagem que nos concita a ser sempre felizes, ter uma visão de que a vida deve ser intensamente vivida. É isso. Você falou em pandemia aí, eu tenho visto muito, eu sou um cara que gosta muito de pesquisar na internet essas coisas, tenho visto muita gente falando que a pandemia seria uma espécie de depuração, seria uma espécie de chamado de algumas correntes, é uma espécie de colocar a Terra num eixo mais, digamos assim, mais de paz, mais de luz. É, isso pode ser verdade? Na verdade, todos os problemas, as dores, as pestes que já existiram na história da humanidade, a peste negra na Idade Média, há 100 anos nós tivemos a chamada gripe espanhola, embora ela não fosse oriunda da Espanha, e sim norte-americana, todas essas enfermidades, epidemias ou pandemias que assolam a humanidade tempos em tempos, como as dores, as doenças, os problemas individuais ou coletivos pelos quais nós passamos, são momentos, Falcão, que nos permite parar um pouquinho para refletir a respeito da nossa vida. E se nós soubermos tirar as lições desses sofrimentos pelos quais nós passamos, nós nos enriquecemos sobremaneira e prosseguimos a nossa jornada muito mais preparados. E, sobretudo, nos tornando pessoas mais fraternas, mais solidárias em relação ao outro. Nesse ponto de vista, eu acho que a pandemia cumpriu a missão mesmo de tornar a gente mais fraterno. Pelo menos assim, tornar a gente mais compreensivo com os familiares, principalmente dentro de casa, né? Isso foi muito também, interessante. Né? Com a convivência necessária pelo momento. Aquela convivência forçada. O Valdeci mesmo estava me dizendo que sempre que chegava, uns cabas pulando janela, agora ele está dentro de casa e os cabas estão lá nunca, também. Nunca aconteceu isso. Eu passei foi 3 meses dentro de casa sem sair para casa nenhum. Tá certo. Aí já terminou o nosso primeiro bloco, mas a gente volta daqui a pouquinho com essa conversa legal aqui com o Luciano Klein. E com a banda Antônio Herrano. Vai, acompanha. Estamos apresentando, e o pior, você está assistindo o Lero White, o programa do Falcão, nessa nova fase, depois de pandemia e o escambau 14, estamos aqui de volta na TVC, toda quinta-feira, 22 horas, e hoje estamos conversando com o Luciano Klein. Daqui a pouco eu vou continuar a conversa, vocês vão ver como esse cabo é esperto, um cabo danado. Um homem que faz um livro de 120 páginas, chega a dar até uma coceira só de pensar. 1.200, aliás. Aldeci. Oi. Pois não é que chegaram aqui uns e-mails, os primeiros e-mails, rapaz. Opa! Aliás, é o seguinte, a partir de agora tem um WhatsApp, o Lero WhatsApp, que eu vou dizer o número agora, que é o 85, é de Fortaleza, né? 992-58-2600. Está escrito aqui, eu acho, né? Não sei não. Mas, de qualquer maneira, eu vou dizer de novo. 85 992 58
2600. Aí vocês, é melhor porque vocês podem mandar não só os comentários escritos, mas podem mandar foto, mandar vídeo, o que vocês quiserem mandar aí. E também podem mandar no meu canal do YouTube, porque esse programa também está sendo exibido no meu canal do YouTube. Para quem não sabe, você aí do Brasil, do mundo todo, é canal Falcão Mais. Falcão Mais, aquela cruzinha demais. Bota lá que toda sexta-feira nós estamos lançando o Lero White da semana, certo? Chegou aqui um e-mail, Valdeci, ó. Certo. Eu estou dizendo assim porque fala em você aqui. Pronto, vamos lá. É, Falcão, esse Valdeci não vale o que o gato enterra. Vi ele na Zena, para quem não sabe, é o restaurante da Zena. É, na Zena. Um dia desses, mais uma vizinha do finado Filipão, todos se botando para cima dela. Mas olha, foi mesmo, teve isso. Esse segue enxerga, Falcão. Eu ri, ele passava o dedo na sanfona. E dizia o nome das partes da mulher. Para botar... Rapaz, para botar o quê? Não sem cuspe, é daqui para ali. Ó. E aí ele disse que é aqui do Tabapuá e peça para o Nick dar um abraço por trás nesse caceteiro, velho. Vai lá, Nick, dá um abraço por trás nele. Só para poder ele... Rapaz, dê um abraço do Bubu por trás, que é melhor. Bubu. Vai, abraço por trás, não roda assim. Vai, aí. Atenção, atenção. Ah, daí. Tá bom. Mas tem outro aqui, ó. Falcão, eu me chamo Jotinha Sabugo. Sou irmão... Jotinha Sabugo, ó. Sou irmão do Josivaldo do Galinheiro. Lembra? Não lembro nada, como é que eu vou lembrar do negócio dele? Ele lá que é Josivaldo do Galinheiro. Moro na Parquelândia. Estudamos no Colégio Joaquim Nogueira. Ah, pai, comecei a me lembrar. Eu estudei no Joaquim Nogueira mesmo, lá pelos anos de 75, 76. Lembra daquele nosso amigo George Harrison? Auxiliar dos Serviços Gerais? Acaba saiu dos Beatles para ser auxiliar dos Serviços Gerais. Pois não morreu? Ah, pai, morreu. Falcão, os apagões começaram. Ficou escuro no bairro e eu não vi um único vagalume. Aí eu pergunto, os vagalumes sumiram ou eles estão apagados? Passa a pergunta para o Valdeci. Sumiram ou estão apagados, Valdeci? Não, sumiram mesmo. É porque os vagalumes modernos não sabem mais acender aquela luz, exatamente. Não. Só aparece no inverno e agora não tem mais não, também não. Não, mas eles não sabem, eles aprenderam a acender. Porque, é verdade. Qual é a facilidade da luz elétrica, né? Da Coelce, da Conefor, esse negócio todo. É o novo, menino. Conefor. Deixa eu mostrar um negócio que eu recebi aqui. Olha esse livro aqui, esse CD. Semi-ofensas. É de um conterrâneo meu lá de Pereiro, rapaz. Alex Dias. Fez um disco muito legal. É assim na pegada do Zé Ramalho, viu, Wanda? Você gosta, né, do Zé Ramalho? Eu gosto, sim. Esse disco dele aqui não é um imitador do Zé Ramalho, é uma coisa inspirada do Zé Ramalho. Aí tem também aqui um livro do professor Paulo de Tarso Pardal, rapaz. É o Pardal? Caba Velho Pardal, que é nosso colaborador aqui no Lero White. Esse livro só dando uns toques assim de gramática e literatura. Tem um livro que esse eu não li ainda, rapaz, do Russem Moreira Conrado, um livro sobre o Belchior, nosso Belchior. Belchior, O Silêncio do Amor. Deve ser bom esse livro, hein? Belchior, um cara sempre tem coisa para se escrever e se falar sobre ele, né? Outro livro, do outro cearense, caba bom também, que chegou aqui, do Fernandinho Costa, lá da Verve Publicidade. Nem toda história é uma ilha. Também esse aqui já li. Muito bom, viu? Esse do Fernandinho. Fernandinho é um dos craques do marketing aqui no Ceará. Viu? Beleza. Luciano, eu via... Hein? Ah, tem uma rodada, rapaz. De que é hoje? A rodada de álcool, rapaz. De álcool nas mãos, é bom. Nunca é de menos. É, nunca é demais álcool para a gente se... Aliás, Luciano, você está aí de máscara. Se você quiser tirar a máscara, pode tirar, que nós estamos tudo vacinado com duas doses. A Wanda já tomou, foi 4. A Wanda não pode ver um posto que ela entra para tomar uma dose. Rapaz, não pode, não. É impressionante. Ela vai passando na rua. Ela sabe que tem uma fila, ela entra na fila para tomar outra dose. Entendeu? É bom, se tiver 10, eu tomo mesmo. Agora é uma cachaça ali. É impressionante. Agora o Valdeci quer tomar uma dose, mas é de cana. De cana. Rapaz, tem tanta coisa para perguntar. Tudo que vocês falam, me lembro de perguntar uma coisa para o Luciano. Acho que eles acabam aqui no meu ouvido mandando perguntar. Ele falou em cana. Esse negócio do caba que bebe muito, tem uns irmãozinhos que ficam incentivando, né? Querendo que o caba beba, né? Pode acontecer. Questão de afinidade, assim como em tudo na vida, dependendo da forma como nós pensamos, da forma como nós vivemos, há aqueles que, de certa forma, também se afinizam e podem chegar junto. Tá influenciar certo. Negativamente. É sempre bom ter o cuidado devido. É isso aí. Mas, Luciano, eu queria saber um negócio sobre você mesmo agora. Esse cãe é do grande pianista
Jacques Cães, lá do Aracati, é? Exatamente. Na verdade, ele era primo do meu pai, de Aracati, meu avô, que também se estabeleceu quando veio de fora do Brasil e casou-se com minha avó, que era natural de Aracati. Esse clã é europeu, ali do leste da Europa, né? Por ali. É da região da Alsácia-Lorena, atualmente França, né? Sim. Na época, quando ele nasceu, era Alemanha, aquela região conflituosa. Dali da França para cima, eu sei, que na Segunda Guerra houve um conflito medonho. Isso, ali. Então meu avô era judeu, veio para cá antes da guerra. E aqui constituiu família. E o Jacques, né, que era primo dele, se notabilizou nacionalmente e mundialmente por ser um dos grandes pianistas. Hoje, lamentavelmente, esquecido da história da música em nosso país, né, pelo menos pelas gerações atuais. É, e por isso mesmo nós vamos avivar a memória. Jacques Klein foi um dos maiores pianistas do Brasil. Eu não conheço muito a fundo, não sei em quem que ele era especialista, era em Chopin, se era em Bach. Eu sei que esses pianistas todos têm uma queda para cada um desses grandes. Ele era compositor também, né? Era, tocava de tudo. Junto, o Ceará tem uma certa tradição musical da música clássica, que eu acho que o Jacques Klein, junto com aquele lá do Iguatu, Eleazar de Carvalho, são os maiores musicistas, fora o antigo que era o Alberto Nepomuceno. Outro caba bom na música. Muito legal. É verdade. E você também pode se enveredar a qualquer momento no negócio. Minha mãe tocava, né? Também enveredou-se por esse caminho, mas eu, por enquanto, estou aprendendo a tocar pandeiro, né? Mas por enquanto não toco nada. Pandeiro é bom. Tá aí a Wanda, pode dar umas aulas de triângulo, né, Wanda? Tranquilo. Você toca zabumba, pandeiro e triângulo. Né? Você é polivalente nesse negócio, né? Zabumba e triângulo, né? Gogô. Tá certo. Agora, Luciano, vamos falar da pesquisa do livro sobre o Dr. Bezerra. Primeiro, temos que esclarecer que quem nunca ouviu falar em Bezerra de Menezes só ouviu falar na avenida. Tem a avenida Bezerra de Menezes, em Fortaleza. Tem gente que não sabe por quê. Mas o Dr. Bezerra foi um grande médico cearense e se notabilizou pela grande tendência de medicar para os pobres. Diga aí, você que sabe melhor. Exatamente, Falcão. E numa sociedade como a nossa hoje, que necessita tanto de referências, de modelos de homens e de mulheres de bem, o doutor Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante, que agora, recentemente, dia 29 de agosto, completaram-se aí os 190 anos de nascimento dele. Ele nasceu no dia 29 de agosto de 1831, já na mencionada região do Riacho do Sangue, e faleceu no Rio de Janeiro, no dia 11 de abril de 1900, com 68 anos, ia completar 69. E se notabilizou no Rio de Janeiro pelas suas várias ações em atividade, tanto na política como na área empresarial, como também na luta a favor da abolição da escravatura, um homem que já foi também vanguardista, pioneiro em várias áreas do conhecimento e do saber humano, um defensor da ecologia, já... de certa forma, se enveredava pelo caminho da defesa da preservação das matas do nosso país, notadamente no Rio de Janeiro, e, obviamente, na área tanto do espiritismo, doutrina que ele vai professar a partir de 1875 e, de forma mais efetiva, a partir de 1886. Ele se dedica até o final da existência e, ao longo de toda a sua existência, o que mais comove a todos nós que temos a oportunidade de ler sobre a vida dele é a sua dedicação extrema ao semelhante. Esse sentimento de empatia como médico, um médico não somente de corpos, mas um médico de almas, um médico que procurava cuidar de todas as pessoas indistintamente a qualquer hora do dia ou da noite. Então, por isso é que ele se torna hoje uma personalidade ímpar na história do nosso Ceará. E eu digo sempre, sabe, Falcão, que, embora nós tenhamos personalidades populares em nível nacional, da nossa cultura... No Brasil hoje, talvez seja Bezerra de Menezes aquele que mais seja conhecido nacionalmente, porque em todos os estados do Brasil há alguma instituição que o homenageie, espírita ou não. Nós temos creches, escolas, orfanatos, asilos de idosos, lojas maçônicas, embora ele não tenha sido maçom. Pelo exemplo, porque essas pessoas, como Bezerra de Menezes, como Madre Teresa de Calcutá, ou Irmã Dulce, ou Chico Xavier, ou pastor Martin Luther King Jr., Mahatma Gandhi, essas pessoas que vivem o bem e que demonstram, não só com palavras, mas com ações, que vale a pena ser útil à humanidade, elas tocam, pelos seus exemplos, repetimos, os nossos corações, e são motivos de emoção quando nós temos a oportunidade de falar um pouquinho a respeito delas. Você falou em Irmã Dulce, em Madre Teresa, a gente podia dizer que se Bezerra fosse um caba mais chegado nas religiões católica romana, já podia ser um santo também, né?
como está canonizado. A ideia é um processo da Igreja, instituição tradicional que nós respeitamos profundamente, o processo de beatificação e santificação, como aconteceu com a irmã Dulce, né, que agora é santa pelo nosso país, de tradição católica. Bezerra de Menezes preencheria os requisitos, se fosse vinculado à Igreja Católica, de uma alma dessa categoria, como Chico Xavier e outros tantos mais. Porque são criaturas que se esquecem de si mesmas para viver em função dos outros. Lembrando aquele lema de uma das maiores personalidades da história da humanidade de todos os tempos, e digo isso como historiador, que é a figura incrível que todos nós amamos e que não há ninguém no Nordeste, especialmente em uma família nossa, que não tenha o nome de alguém que eu homenageei, Francisco de Assis. Sim. O pobrezinho da Úmbria, que dizia com muita propriedade: se as palavras convencem, são verdadeiramente os exemplos que arrastam. E Francisco de Assis é impressionante. Quantos anos? 500 anos depois, ainda está todo mundo na... Aliás, tem também uma grande parcela que diz que é franciscana e que sabe aquela oração de São Francisco de Cor, mas na hora da prática não condiz, né? Tarcísio escreveu aqui que é o seguinte: Luciano prova que Bezerra pregava o que vivia e vivia plenamente o que pregava. Deve ter sofrido bastante. Como é que ele conseguiu chegar a esse ponto? Ele se formou onde? Aqui não foi, que aqui não tinha. Não, no Rio faculdade. De Janeiro. Na época só havia duas faculdades de medicina, em Salvador e na Corte Imperial, no Rio de Janeiro, capital do Brasil à época, no segundo reinado. E ele conclui com muito sacrifício, depois de 6 anos de estudos demorados, na capital do Império, portanto, a faculdade em 1856. Aí, a gente sabe que ele se dedicou, como a gente já falou, que é os pobres, dando aqui provinha essa, digamos assim, o sustento dele, já que ele não cobrava de ninguém, quase ninguém, ele não cobrava consulta nem nada, como é que ele não cobrava daqueles que não podiam pagar, mas naturalmente daqueles que podiam, obviamente ele precisava sobreviver, ele tinha de cobrar. Mas o fato, Falcão, é que ele também teve uma atividade como militar entre 1858 até 1860, a partir de um concurso que ele se submeteu, então foi segundo cirurgião tenente do Exército. Ah, sim. E na década seguinte ele também clinicava, então ele sempre consultava num dos seus consultórios à época, as pessoas que não podiam pagar e as atendia gratuitamente, e aquelas que tinham, evidentemente, sabendo da necessidade dele de sobrevivência, também colaborava nesse sentido. Além de ter tido outras ações, até na área empresarial, ele vai montar, em 1861, uma casa de saúde, inclusive onde ele atendia gratuitamente escravos à época, né? Aqueles escravos fugidos, às vezes lá buscavam o doutor Bezerra, e ele ministrava esse medicamento fundamental às nossas vidas, que é o afeto, certo, que cura mais que muitos remédios que nós temos nas nossas farmácias. É verdade. Logicamente, vocês vão comprar o livro do Luciano, porque ele não vai contar a história, não vai entregar aqui a história toda. Vocês vão ter que comprar o livro, porque 1.200 páginas deve ter história demais. Agora me diga, Luciano, qual é a ligação cronológica dele com Allan Kardec? Eles viveram na mesma época ou um já tinha morrido quando o outro surgiu? Eu não tenho assim conhecimento. Viveram, são contemporâneos, embora não tenham se conhecido, porque Kardec, ele nasceu em Lyon, na França, no dia 3 de outubro de 1804, e veio a desencarnar, a expressão que nós espíritas utilizamos, no dia 31 de março de 1869. Então, o doutor Bezerra, como nasceu em 1831, ele foi contemporâneo de Kardec e vai conhecer o Espiritismo depois que Allan Kardec já havia falecido. Isso que eu queria saber. Mas a sua dedicação, inclusive presidindo a Federação Espírita Brasileira, que é a instituição que nacionalmente organiza o Espiritismo, em dois momentos, em 1889 e de 1895 até 1900, quando ele falece no exercício dessa função, foi, portanto, posteriormente. Então, já no final do século retrasado, que foi o século XIX. É, isso que eu queria saber, se ele tinha realmente conhecido a doutrina de Kardec antes de desencarnar. Ele realmente conheceu e foi presidente da federação. Foi presidente da federação. Muito bom. E ele retornou para o Ceará, ele andava muito por aqui, ou ele ficou radicado lá no Rio e pronto, de lá não veio mais? De princípio, sim, Falcão. Quando ele estudava na faculdade de medicina, ele retornava, até porque a mãezinha dele ficou no Ceará. O pai falece quando ele estava cursando medicina, em 1851, no primeiro ano que ele se iniciou na faculdade. A mãe só em 1882, então, por conta da mãe, ele retornava algumas vezes ao Ceará, mais para visitá-la. Mas, evidentemente, que a vida dele, até porque ele vai se tornar um homem público, ele chegou a administrar como se fosse prefeito. Na época, não era bem esse o cargo, porque a Câmara dos Vereadores de então eram 9 vereadores, certo, e o mais votado administrava o município neutro. Era o intendente.
era o correspondente ao intendente, que é mais para o final do século XIX. É, tá. Mas o presidente da Ilustríssima Câmara, ele assumia exatamente essa função, não deixa de ser o intendente, como era chamado, uhum. E o fato é que ele vai por duas vezes efetivamente exercer a administração. Então, a vida dele foi toda praticamente concentrada, sobretudo a partir dos anos 1870, no Rio de Janeiro. Tá certo. Terminamos esse segundo bloco, ele rende demais quando a história tá boa, rapaz. A gente volta a errar. Não sai daí, não. Vai. Negada, nós estamos apresentando, e pior, você está assistindo Lero White, o programa do Falcão, hoje numa conversa muito legal aqui com o Luciano Klein e seus cupinchas. Ele trouxe um bocado de gente aqui. É isso aí. Adacir, esqueci o apito de chamar a cor, né? É conveniente chamar aqui? Chame, porque vamos pode chamar. Dizer que os quatro. Não é só para quem está aqui, não. O não, apito, é no mundo todo. Ele atua numa frequência internet. Isso. Quando você tiver que ouvir o apito, você levanta o braço. Levanta o braço. Vai lá. Vai lá. Manda o braço, Gugu. Olha, não é possível, ninguém levantou o braço aqui. De novo. Cuida. Opa, ali, o carro já está aqui, levantou. Vamos aproveitar que essa fuleiragem para a gente mostrar o nosso quadro Ensinamentos Práticos para a Vida Diária. Vamos ver o que tem aí para essa semana. Vai. Ensinamentos Práticos para a Vida Diária. Mas peraí, vamos tirar a máscara. Porque nós estamos já tudo vacinado, a gente está usando máscara aqui. Para dar um exemplo e dizer o seguinte, não vacile não, meu amigo, que está chegando aí um bocado de variante. Tá. Só se é do tempo da variante, você teve alguma variante? Não, tive nenhuma TL. Ah, você teve uma TL. Mas variante TL. Mas era perigosa, é pior do que essa variante. É verdade. É. É, nós estamos aqui, além do Sassá, temos aqui o Lucas, que é um cabalado do interior de São Paulo. Que... Salve, salve, galerinha. Você veio 5 anos para cá, era novinho ainda? Era novinho, tinha 3 meses. 3 meses você veio para cá? Foi. Ah, então praticamente você não é paulista não, você é cearense, acaba lá. Você tentou jogar futebol, você estava dizendo que era ser jogador? Fiz um teste no Corinthians, mas falhei. Você fez um teste no Corinthians? É. Para quê? Goleiro, ala, meio de campo? Lateral. Para Covid. Lateral? É. Só subindo, indo e voltando. Só indo e voltando. Lançadeira. Uma marcha, sobe e desce. Aí chegava lá no fundo, dava voltando ou ficava lá mesmo sem dar? Não, ficava lá mesmo, quando ficava mais longe para voltar, não. Então, já que o Rodrigo, mas Rodrigo, você também tentou ser jogador, não, né? Eu tentei fazer um teste lá no Bahia. No Bahia? Bahia. Ó, time bom. Bahia, ó. É verdade, é verdade. Rapaz, só para você ficar sabendo, eu sou torcedor do Vitória. Então, só passei do ponto. Só passei do ponto. Os dois, tanto o Lucas quanto o Rodrigo, são funcionários aqui do Ilha Bari. Nós estamos gravando aqui na beira-mar em Fortaleza. Você sabia que depois da Rota da Jurema, né, assim, passa um... Antes, entra a Rota da Jurema e a estátua de Iracema. Pronto. Aquele barco tem bem dentro da água, aí, ó, bem pertinho. E aqui o Nick. Nick. Eu. Beleza mesmo? Graças a Deus, tudo né? Certo. E volta depois desse susto aí de Covid. Muito chifre. Faz uns quatro. Mas você sabe que eu fiz uma música agora, só me lembrei de você, porque rapaz, que ela diz assim: Deus te abençoe, cabeça de boi. Deus te abençoe, cabeça de boi. Rapaz, já que era a primeira edição, né? É minha. Sassá, tudo bem, né? E hoje é o seguinte: não é nenhum ensinamento, não. É uma coisa pra você ganhar dinheiro. Opa! Hoje em dia tá difícil, né? Esse negócio de pandemia, muita gente sem emprego. Nós vamos ensinar aqui a ganhar um dinheirinho. E todo mundo sai ganhando nesse jogo aqui, que eu vou ensinar aqui, todo mundo sai ganhando. O real tá suado. Rodrigo, você tem 20 reais aí? Eu tenho. É, 20 reais. Eu tô aqui com 20 também. Vamos ver como nós... Bota aqui os 20 aqui. Eu vou casar mais 20. 40. Aqui os 40. Presta atenção. Os seus 20, eu vou lhe dar 30 reais nos 20. Pronto, 30 no lugar dos 20. E vou ficar com 40. Viu aí? Você ficou com 30, eu fiquei com 40. Cada um deu 20, eu saí com 40, ele com 30. Tá? Eu ganhei 20, ele ganhou 10. Todo mundo ganha. Rapaz, foi mesmo. Claro que a banca ganha mais um pouquinho, que é para poder financiar. Todo banqueiro, né, assim. É isso aí. Pronto, faça isso aí em casa, você ganha dia da ré, só. É top, viu? Beleza.
É isso aí, tá vendo como é importante? É fácil, todo mundo ganha, Valdir. Você vê como é que ganha dinheiro no mole? Rapaz. Mas, Luciano, é o seguinte: você falou Riacho do Sangue. Me diga exatamente onde era o Riacho do Sangue. Eu vou até aqui no mapa aqui. Tem som aqui nesse microfone, né, galera? Vamos ver aqui, ó. Nesse mapa aqui, tá aqui a cidade de Jaguaribe. Jaguaribe está bem. Alto Santo, Pereiro, Jaguaribe, está aqui Jaguaribe. Jaguaretama aí? Jaguaretama mais para cá. Está aqui Jaguaribara. É mais para Jaguaretama. Aqui Morada Nova. É por aqui. É nessa região. Aqui é o Vale do Jaguaribe. Isso. É no município de Jaguaretama. Na parte de Jaguaretama. Ou então, a surpresa que o Robert trouxe aqui. Traga aí, Robert. Mostra aqui para ele. O Robert fez um quadro exatamente com a localização do Riacho do Sangue. Traz aí, Robert. Traz aí. Mostra aqui, bota aqui de frente para lá para a gente. Olha aí. A casa. Vira assim para lá. Olha aí. Rapaz, eu tenho que ir aí perto para me ver esse negócio de perto. Pera aí. Lindo, cara. Aqui, rapaz, que quadro bonito, Valber. Chega a minha. Uma ilustração do texto que eu li, né? Uma ilustração do texto que eu li, que o Tarcísio, eles estão escrevendo. Isso. Tal. Ele descreveu como era a casa e tal. E... isso aqui é exatamente a fazenda lá do. Onde Bezerra nasceu. Nasceu. Que bonito. Que era na fazenda do pai dele. Tá certo. Eu gostei da. Não tem fotografia? Não tem, não tem fotografia. Não tem nada. Né? Foi a partir de uma narrativa dele. Narrativa. Muito bonito. Então faz o seguinte: encosta ali atrás do Luciano. Ali você vai dar presente para ele, né? É presente para o Luciano? Então, pronto, rapaz, deixa é uma aí. Honra, viu, Val? Deixa. Rapaz, um quadro desse é bonito. Já viu? Sou admirador dele. Isso aí vai para o Memorial Bezerra de Menezes. Muito bem, Val. Gostei. Sim, diga aí. Olha os detalhes aí, a igrejinha, a cidade, as borboletas que ele descreve, né? Que há um texto do próprio Bezerra de Menezes e o Valber pegou e captou bem com a intenção. Maravilha. Sabe mesmo, para o pessoal mostrar ali. Pronto, maravilha. Gostei da, como é que chama? A paleta. Gostei da paleta de cores. Bonito, né, rapaz? Muito legal, rapaz. Que maravilha. Lindo. Agora, olha, meu Deus, tem alguém aqui empurrando as coisas. É o seguinte, Luciano, tem umas coisas que está se escrevendo aqui, eu fiquei agora querendo explorar isso aqui. Como é que é essa história do anel de formatura do Adam? Alguém doou o anel de formatura do Bezerra? Ele próprio, né? É um fato bem conhecido, inclusive no filme que foi lançado por uma produtora local, Estação Luz. Ah, sim. Do nosso querido Glauber Filho, né? Que lançou... em 2008, o filme Bezerra de Menezes e Há de um Espírito, há uma cena protagonizada pelo ator Carlos Vereza, que representava, na ocasião, o Dr. Bezerra de Menezes, e a atriz Nanda Costa, em que essa cena é mostrada. É um fato conhecido em que ele, demonstrando exatamente essa sua postura franciscana, preocupado com a dor do outro, e isso é feito a partir de um fato que ocorreu realmente, quando ele, já no final da existência, já velhinho, sofrido, atendia como médico homeopata na farmácia Cordeiro, no Rio de Janeiro, que ficava na rua 24 de Maio, de lá do Rio, ao número 116, alta hora da noite, ele recebe uma mãe em desespero, com o filho a tiracolo, e em razão da situação pela qual aquela criança passava, além da enfermidade, a criança tinha esse problema que ainda hoje aflige as nossas crianças em nível nacional e mundial, que é a fome. E aí ele, num ato de desprendimento franciscano, ato contínuo, sem pensar, ele simplesmente pegou o anel de formatura, já que não tinha dinheiro, quando meteu a mão nos bolsos, e aí, para ajudar aquela mãe, naquele instante, ele tirou o anel e deu para que ela pudesse, um anel que valia muito. E simbolicamente, era anos de luta, de sacrifício, para que ele pudesse concluir a faculdade de medicina. Então, é um ato que realmente demonstra o desprendimento de um ser humano. Qual de nós faria isso? Né? Poderia, de repente, muito não. Difícil. Volte amanhã ou volte depois. Ele pensou no momento, na dor daquela mãe, e agiu dessa maneira. Outra história aqui. Ele enviou, casou com outra mulher, e a outra mulher era irmã da primeira. Irmã materna. Era costume naquela época, né? A primeira esposa dele, chamada Maria Cândida Lacerda Prego, faleceu prematuramente aos 19 anos, deixando com dois filhos pequenos de... febre tifoide, infelizmente, muito comum naquela época. Ela falece. Dois anos após, ele vai se casar com a irmã materna da primeira. Ou seja, é curioso aí, porque até levando para o lado falcônico do bom humor, certa feita cá com os nossos botões, pensávamos, Falcão, qual das duas esposas ele teria amado mais? Porque a segunda, que era irmã materna,
ele vai ficar com ela até o final da existência. Se teria sido a primeira ou teria sido a segunda. Então ficamos a matutar e chegamos à conclusão de que não foi nem a primeira nem a segunda, mas a sogra. Porque ele mudou de esposa, mas a sogra, que era a mesma mãe, permaneceu. Então, na verdade, essa história é real. A segunda esposa se chamava Cândida Augusta, com quem ele vai ter mais 13 filhos. Ou seja, uma prole considerável, como todo bom cearense, bom nordestino da época, né? Honrando a nossa tradição. E como também, é isso que eu ia perguntar, e como também era tradição, morria muita criança, né? Morreram muitos filhos dele, né? Muitas, Falcão, muitas dessas crianças e até adultos, desses 13 do segundo casamento, mais 2 do primeiro, e uma outra filha adotiva, que era uma escrava aforreada que ele adotou e deu o nome Bezerra de Menezes, Antônia Bezerra de Menezes. Uhum. Desses 16 filhos, ele viu partir antes dele 9 filhos. Então, você veja a dor de um pai. E filhos, às vezes, que faleciam em um intervalo de 3 meses, como em 1887. Em abril, falece um rapaz de 25 anos, que cursava medicina. Uhum. E, no mesmo ano, no mês de agosto, uma filha de 19 anos, que estava prestes a se casar. O rapaz falece de febre tifoide e a filha de tuberculose. Eram todas doenças que não tinham comuns cura. Comuns naquela época, infelizmente. É isso aí. E a ligação, a relação dele, a gente sabe que Dom Pedro II era um cara muito sensível, um cara que gostava das coisas, das artes, gostava de tudo quanto era, e incentivou muito, muitas relações no Brasil. Qual era assim, a ligação de Bezerra com Dom Pedro II? Ele tinha constantes vínculos com Dom Pedro, até por conta da deputação geral, ou seja, ele foi eleito também deputado geral, que corresponderia hoje ao cargo de deputado federal. Então, Dom Pedro sempre estava presente. Uhum. E era muito comum ao imperador, naquela época, participar de grandes ações e atividades culturais. A própria conclusão da faculdade dele, Falcão, de Medicina, em dezembro de 1856, o imperador se fazia presente com a imperatriz Dona Teresa Cristina. E era um homem que realmente, na nossa opinião, inclusive como historiador, deixou uma marca indelével para sempre na história do nosso país. E eu considero Dom Pedro II, até pelo tempo que ele teve, de quase 50 anos, à frente da condução dos destinos do nosso país, o maior governante da história do Brasil de todos os tempos, porque ninguém fez mais do que ele. E outra coisa interessante, consolidou o Brasil como o Brasil mesmo. Não tem dúvida. Porque Dom Pedro I deixou naquela confusão, eram revoltas em cima de revoltas, aquele negócio todo, e Dom Pedro formalizou o Brasil como o Brasil é hoje, né? E há uma biografia, já que você pergunta a relação do nosso homenageado dessa entrevista, Bezerra de Menezes, em relação a Dom Pedro II. Ele chegou a escrever um perfil biográfico sobre o imperador em 1857, perfil esse que ele fez constar de uma obra organizada por um francês, radicado no Rio de Janeiro, no Brasil, Sebastião Sisson, intitulada Galeria dos Brasileiros Ilustres, que ainda hoje é reeditada pela Biblioteca do Senado Federal. Isso é interessante, viu? Dom Pedro II era um cara muito... Também sou fã. Sou fã do Dom Pedro. Somos. E tem até aquela história que ele prometeu dar até a última pedra da coroa pela a história da seca no Ceará. Mandou construir o açude do Cedo, né? É verdade. Mandou aquela famosa expedição científica que, infelizmente, o navio naufragou. Você sabe que na expedição científica tinha um desenhista assim que não o Valber. Talvez fosse até o Valber noutra encadernação do Valber. Aquele... Sim, e deixou muitas aquarelas, muitas imagens do Brasil daquele período. E você sabe que é arriscado ter alguma coisa da região lá de Jaguaretama do tem, Riacho? Tem. Nós temos as imagens deles. Um artista consagrado, professor liberal a quem você fez menção, estava até fazendo uma pesquisa sobre ele, estava no encalço dele, porque para a arquitetura é muito importante ter uma ideia das construções do nosso sertão e daqui da capital também à época. Eu sei que eu vi um desenho desse cabo que estava na expedição, de uma igreja de Russas e também da igreja de Pereira. E o cabo fez o desenho. Em 1800, eu não sei. 1859, foi o período que a comissão, mesmo. 1860, passou por aqui. E o livro? O livro é uma coisa assim, biográfica mesmo, ou é uma coisa mais romanceada? Você procurou. Qual foi a diretriz aí? É uma biografia e, obviamente, como historiador, Falcão, nós optamos por esse caminho, porque existem alguns trabalhos que seguem mais essa linha romanceada, que tem, evidentemente, o seu valor, mas nós procuramos fazer um trabalho de fôlego, exatamente pelo amor, pela admiração, pela gratidão que temos a esse ser, Bezerra de Menezes, por tudo quanto ele representou e representa na minha vida e na vida de muitos brasileiros. Então, nós resolvemos executar essa pesquisa demorada e o trabalho ele sai com
muitos fatos inéditos da vida dele, até então desconhecidos, resultado aí dessas buscas, embora nós não possamos voltar praticamente no tempo, teoricamente é possível, mas na prática ainda não, mas você quando volta e pesquisa nas bibliotecas, tem acesso aos jornais do século XIX, é como se você voltasse em tempo real e acompanhasse aquele personagem que você está investigando. Uhum. Então, ao estudarmos a vida do Dr. Bezerra de Menezes, nós sentimos isso, como se estivéssemos voltando no tempo. E daí a preocupação de fazer um trabalho muito denso, é um verdadeiro, vamos dizer assim, dossiê, em que nós elencamos aí muita documentação, muitas fotografias inéditas a respeito desse, a quem homenageamos neste ano dos seus 190 anos de nascimento. 190 anos. É claro que você teve a ajuda da pesquisa e tudo, mas teve alguma ajuda espiritual, assim, para dizer, ó, vai por aqui, o caminho da pesquisa é esse? Todos nós temos, Falcão. Inclusive, lembrando o apóstolo Paulo, nós estamos cercados por uma nuvem de testemunhas invisíveis, né? Os cupinchos aqui, é que você fez menção, com o bom humor que lhe caracteriza. Na verdade, todos nós temos o que a igreja chama de anjo guardião, aquela inspiração que você, de repente, recebe num ou outro momento da vida. Inclusive, às vezes, nessa história do artista, o Cabo faz um quadro desse. O Valber recebeu exatamente, aí. Exatamente, o exemplo do que você citou do Valber, a sensibilidade dos artistas. A própria música que hoje está... Você falou do Pedro II, essa novela da Globo, que fala do imperador Pedro II, que é do Milton Nascimento, ele contando como ele recebeu aquela música Cais, ele disse que foi em questão de 5 minutos, ele disse que não sabe como recebeu aquilo. Né? Então, se você for analisar, todos nós temos esses momentos de inspiração, mostrando que essa conexão com o alto, qualquer que seja a denominação, independentemente da sua questão de fé, ela é algo real. E, nesse sentido, sim, você pergunta, nós tivemos assim, provas incontestes da ação da espiritualidade para que nós encontrássemos alguns documentos que, em circunstâncias normais, me confesso, meu querido, jamais encontraria. Valber, como é que está aí o retrato do homem? Deixa eu ver aí se tem muita gente junto com ele. Olha aí, o Bezerra entrou no quadro. Quanta honra, viu, Valber? Já terminando aí, que está bem pertinho de terminar o programa, infelizmente, rapaz. Mas você estava dizendo... Eu tenho um testemunho daqui, eu também tenho algumas músicas que eu não sei de onde vieram, não. Eu não tenho a menor ideia. Quando eu faço música com o Tarcísio, até que eu sei que veio de mim, veio de Tarcísio, mas tem uma só minha, que eu não sei, que eu me lembro de todo, da música eu lembro de todo o caminho, o trajeto, como é que eu fiz, mas tem umas que não dá para lembrar de jeito nenhum. Já foi, né? Mas eu queria muito agradecer, Luciano. Queria perguntar o seguinte: tem já a previsão do lançamento do livro? Ah, sim. Inclusive, você falou no Tarcísio, eu queria, não posso deixar de publicamente agradecer esse irmão muito querido, é quem vai fazer, quando passar um pouco essa tempestade, a apresentação do nosso trabalho, né? Um lançamento presencial, mais para o final do ano, se tudo correr bem, é o Tarcísio Matos. É uma pessoa por quem eu tenho um carinho muito grande. Ele foi a primeira pessoa a acompanhar a leitura do livro, passo a passo, como dos revisores, e vai ser quem vai apresentar o nosso trabalho. Muito então, a previsão do lançamento do livro é exatamente para o próximo mês, já vão começar as vendas antecipadas, né, as vendas online, para divulgar esse trabalho. Aí um companheiro com a equipe montada pela Federação Espírita do Estado de Ceará está à frente disso. Pronto, eu quero que você traga aqui o livro. Tem que voltar aqui, tá, para mostrar o livro... Pessoalmente, né? Materialmente, como diz, porque hoje em dia tem muito livro que é só na nuvem, mas esse não, esse vai ser de papel mesmo. E não querer mostrar aqui, e se possível, vamos sortear um aqui para os nossos telespectadores, que tem muita gente interessada. Né? Então, chegamos ao fim, o Valber vai terminar de assinar aí, e tal, e eu vou convidar vocês o seguinte: na próxima quinta-feira, não perda, eu falo perda, mas é de propósito, não vai falar perda por aí não, não perca, é o correto. Às 22 horas, sempre nas quinta-feiras, Lero White, comigo aqui, com o nosso convidado, com o Valber e com a banda do Tony Hennes. Deixa o
Potiguar.